continuarão latindo contra as muralhas da nossa cidade, a menos que os eliminemos. Além das ruínas do cosmódromo, às sombras de uma nave da antiga colônia, localizamos o covil da Casa dos Demônios e o mecanoide se alimenta da sua força. Devemos destruir esse deus mecânico e enviar as suas almas de volta para o inferno. Thank you.
sobreviveram, sempre as encontram.